Na sua opinião, qual o melhor jogador da história do CSGO? Na minha opinião, é o Device. Bala, não tem como negar. Simple e Zayu, individualmente falando, são com certeza os mais esquilados da história. Em 2018, Simple foi o melhor do mundo. Aos 19 anos, ninguém foi melhor que o Zayu. Mas em 2020, quem será que foi o melhor jogador do mundo? No vídeo de hoje, iremos assistir e analisar as melhores jogadas de cada um nesse ano de 2020 e tentar ver aí quem levou a melhor nesse X1, que com certeza é o mais disputado do mundo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337. Para quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, hoje iremos falar de duas lendas do CSGO, Zayu e Simple. Simple e Zayu, os dois últimos melhores jogadores do mundo, né? Como já disse, o Simple melhor do mundo em 2018, o Zayu em 2019. Em 2020, muito provavelmente será um dos dois. Eu acredito que será o Zayu. O Gordinho se destacou muito aí, principalmente nessa reta final do ano. Ele é brabo, mano, ele é brabo. Comenta aí, quem vocês acham que é o melhor do mundo? Zayu ou Simple? Eu acho que, mano, dá Zayu em primeiro, Simple em segundo e Xantares em terceiro? Não sei. Talvez. Veremos. Enfim, rapaziada. Vai CSGO. Aconselho demais esse canal. Ele posta uns vídeos irados, tá ligado? Então vamos lá se inscrever. O link tá na descrição. Ele postou aqui um vídeo, mano, que compara as melhores jogadas do Simple com as melhores jogadas do Zayu em 2020. Eu assisti o comecinho do vídeo, mano, já vou falar pra vocês. Não é um vídeo qualquer, tá ligado? É o vídeo. A produção desse cara, mano, é insanamente insana. Esse vídeo aqui promete, tá ligado? Promete ser muito épico. Enfim, vamos assistir. E no final do vídeo, eu quero ver geral comentando, primeiramente, qual dos dois vocês acham que será o melhor do mundo em 2020? Simple ou Zayu? Quero ver geral comentando também. Das jogadas que iriam assistir, qual foi a mais impressionante, tá ligado? Qual foi mais insana. O ano tá acabando e você tem poucos dias pra pegar no meu sorteio de M9 Lore, que eu tô fazendo exclusivamente para usuários do cupom DOG no CSGO.net. Pra quem não conhece, o CSGO.net é o melhor site pra você abrir caixas e ganhar skins. Com o meu cupom DOG, além de poder participar do sorteio, você ganha 35% de bônus em cima do seu depósito. Ou seja, depositando 100 reais, por exemplo, seja por cartão de crédito, boleto ou skins, você ganha 135. Vale muito a pena. CSGO.net, cupom DOG, formulário para o sorteio da M9 Lore na descrição. Assistir o vídeo, eu tenho um pedido pra vocês. Mano, um presente de Natal, tá ligado? Peço de verdade que geral se inscreva no canal e que geral convença um amigo a se inscrever no canal também. A gente tá com 587 mil inscritos. Eu acho que é impossível, tá ligado? Mas a gente pode chegar perto aí dos 600 mil até o fim do ano, tá ligado? Me ajudem, na moral, sério. É importante demais. E é isso, mano. Sem enrolação, partiu. Já começa daquele jeito, mano. É o Simple. Simple pousada. Zayu. Ah, mano. É, eles são bravos. Bravos demais. Já dá pra ver que o vídeo é eletrizante, pai. Meu Deus, olha essa transição. Começa com Simple. Blame já tomou contra as Astralis. Mano, esse tiro foi realmente difícil, velho. Ah, meu pai amado, velho. Que bala foi essa do garoto Zayu? Meu pai. Olha os tomates, mano. Ah, que isso, velho. São os mais esquilados com certeza da história do CS, mano. Não tem como, de verdade. São os mais esquilados com certeza da história do CS. Turns around and gets NBK. I don't even know what that is. No. That's gonna be one more shot. He does not have a kit, but
É muito bom, mano. Contra as Astralis também. As Astralis sofrem na mão desses dois, hein? Ô pai amado. Bala difícil do Simple. A edição é fenomenal, né? Não sei o que é melhor. A jogada ou a edição do mano? Meu pai amado. Melhor a combinação. Olha essa bala. Deu nem pra ver a cabeça do maluco, velho. Zaiu. Contra a Navi. Levou o Simple. Ah, mano. Difícil trocar com esses manos, hein? Difícil, hein, velho? Ah, essa é do Zayu. Isso. Eu não sei o que falar, literalmente. Ó, levou o Zayu. Contra a Vitality. Meu pai amado, Simple do céu. É muito brabo. Saiu usada. Saiu e essa AWP Wildfire aí dele, mano. Não tem como, mano. Bichão mita com essa, hein. Bichão mita. Opa. Bichão mita, mano. Ficou usada. Bom. Ah, uma scout na mão do Zayu é uma AWP, velho. Tá ligado? Se ele quiser, é, mano. É HS atrás de HS. Olha essa transição. Simple deixou passar um, levou o segundo. Bom. Caraca, puxou uma Max Red ainda. Mais uma aí do Zayu de Alp. Olha essa transição. Papai do céu, mano. Vai. Parabéns. Ele não erra tiro, mano. Ele não erra tiro. Se movimenta muito bem, não erra tiro. Se movimenta muito bem. O Simple aí estraçalhando de P250. Ah, não, velho. É bom demais. Zayu usada? Ah, não, mano. Desculpa, de verdade. Sinceramente, Simple é monstro. Só fez jogada zica. Mas esse round de P250 do Zayu, mano, tá ligado? Se tivesse um prêmio Puskas pro CSGO, tá ligado? Que pra quem não sabe, o prêmio Puskas é o prêmio que define o gol mais bonito do ano no futebol. Se tivesse uma espécie de prêmio Puskas, primeiramente, ele poderia se chamar prêmio Zayu, tá ligado? Ou prêmio Cold, por conta daquela jogada em 2016. Fato é que o Zayu ganharia com essa jogada de P250, mano. Isso que ele fez, mano, não tem como. De verdade, isso que ele fez não tem como. Palmas, palmas pro Simple, pro Zayu e pro Varre por essa produção. Varre do céu, mandou demais. Canal dele aí na descrição, no comentário fixado. Parabéns! Vamos fazer o seguinte, vamos no último vídeo dele e comenta lá a hashtag Vim Pelo Cachorro. Quero ver geral comentando lá a hashtag Vim Pelo Cachorro. E, mano, é isso. Eu acho que o Zayu será o melhor do mundo, tá ligado? Já dei minha opinião. É, principalmente nessa reta final, ele se destacou muito, tá ligado? Pelos highlights, principalmente. A Vitality também foi bem no ano, tá ligado? Foi um ano complicado, não teve camp in LAN, né? Não muitos campos em LAN. Tem muito jogador que se destacou muito, como o Chantares, teve o Cardian também da Heroic. Mas Zayu e Simple, com certeza, os melhores aí mais uma vez. Zayu, o melhor. 19 anos, foi o melhor do mundo. Agora com 20, provavelmente será mais uma vez o melhor do mundo. O bicho é brabo, mano. O bicho é brabo. Tudo aí pra se tornar o melhor jogador da história do CSGO. Só não acho que é o melhor hoje, porque o Device conquistou muito. Por mais que individualmente o Device talvez não seja tão esquilado quanto esses dois, o Device conquistou muita coisa junto com as Astralis, né?
Assim, maior campeão de Major que existe. Nunca foi o melhor do mundo, mas sempre esteve ali no top 5, né? É um jogador muito constante. É isso, guys. Pra mim, o Device é o melhor da história, mas o Zayu, meu amigo, não tem nem o que falar, não. Só lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos ou mais. Fato é que se você curte um CS, mano, esse é o canal perfeito pra você, porque aqui você vai encontrar sempre um conteúdo massa de qualidade relacionado a CSGO. Então é isso aí, manos. Lembrando, se você curte um conteúdo daorinha, mano, se inscreve aí pra me ajudar. CSGO.net, link na descrição. E é nóis, rapaz. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!